Policiais civis e serventes das delegacias de polícia de Lagoa Vermelha levaram o Papai Noel até a Sanlave, Bruno. Só em Silvana foram entregues presentes e doces para as 16 crianças que lá se encontram abrigadas, sendo também ofertado bolo e refrigerante para que elas pudessem confraternizar e comemorar o Natal que se aproxima, Sil. Em respeito às normas sanitárias vigentes, Bruno, para impedir o contágio e também a disseminação do coronavírus, apenas uma representatividade dos colaboradores acompanhou a visita, que teve limitação de tempo e observou todos os protocolos de saúde recomendados. Isso aí, Sil, saúde sempre em primeiro lugar, né? A campanha Natal Solidário 2020 da Polícia Civil também contou com a participação de voluntários da Igreja Assembleia de Deus, Congregação Operária e Passo do Paiol, que auxiliaram na realização da mesma. Baita iniciativa, né, Bruno? Com certeza.